O Filho de Deus veio e nos deu entendimento, para que conheçamos aquele que é o verdadeiro. 1 João 5:20. Quando estiver passando por um dia ruim, dirija a Deus suas perguntas difíceis, não ao homem. Por quê? Porque nas horas mais sombrias da vida, em geral, não há nenhum ser humano com as respostas adequadas. Advogados podem analisar o problema. Sócios podem entender você e amigos podem se identificar com você. Contudo, mentes finitas e carne frágil jamais conseguirão nos satisfazer por não terem como providenciar a presença que buscamos. Pois, na verdade, clamamos por Deus, não por resposta. Jack Eyford.